Aqui no meio? Essa aqui, ó. Dá uma olhadinha aqui, vê se tá gravando, se tá piscando aqui. Tá. Fechou? Tá, né? Simbora. Não tá de boa, Marta limpo. Não, é. Purpurina! Purpurina! Surdo, velho. Nem viu nada. Nessas partes assim de canal tem velocidade máxima, né? Aqui é 3 nós, né? Daí dá 5 por hora. Ah, pode Mas crer. aí, tipo, tá de boa. Não tem muita gente, então pode andar mais. Ninguém respeita 5 por hora. Aham. Deixa eu te perguntar, tem risco de cair? Qualquer coisa eu fico agarrado aqui também nessa maquininha. Não, então você tem que ficar agarrado aí. Mas nós vai de boa, só se você quiser brincar mesmo. Então, beleza. Se não brincar, não cai não. É de boa, tipo, é só fazer assim. Aham. Só se puxar mesmo. Esse aqui qual que é? É um GTI 170. 170? É quantos cavalos? É 170 HP, né? 170. Aham. Ah, tá gostoso então, porque geralmente é bom lisinho assim, né? Aham. Aí é o hard rock, né? É o Beer, né? É o Beer. Massa. Pra cá é Porto Velho e pra cá é Itapé. Aham. Só vai de pulo aqui, ó. Mas Aham. É a zoninha, né? olha aí, tá dele. Vai muito louco. Caralho, sim. Da direita acelera ou da esquerda freia. Fechou. Só ir reto aqui? Tá? Ir reto aqui? Ah, pode ir. Ah, porra. Cadê os golfinhos? Ah, Cadê os golfinhos? tem golfinho aí? Tava tendo ontem. Caralho. Tem que dar muita sorte. Ah, é, tem que dar. Ô, bagulho rampa, hein? Ali já é a torre de balneário lá, do lado de lá da montanha, aqueles dois picos lá, ó. Aham. Tá vendo lá, ó? Sei, Lá sei. é a torre mais alta. Ah, pode crer. Massa. Olha pra cá.
imaginar agora o tamanho de Itapema do Lisboa. Pra lá mesmo? Pra onde que é? O quê? Vamos pra onde? Aqui é tudo Itapema, né? Aham. Tá. Vamos pra lá, vamos lá no pier lá, ó. Pra nós dar uma volta. Tem que, quando eu tava aí atrás, eu acho que tá mais alavanco lá. Tava agarrado aqui pra esse trem vai voar. Mas o piloto eu acho que vai fácil de machucado do que aqui atrás. Ah, é? Por quê? Aqui atrás de você cai e quer jogar pra fora, tá ligado? Ah, tá. Aí na frente você cai, você vai Joga pra aqui, frente. pá, então. Aham. Bota o você pra frente, assim, ó. Lá na frente, assim. Aí Assim? você tem mais estabilidade. Ah, pode Aí crer. você não fica dando nos braços. Aham. Não, pô. É pra lá ou pra cá? Pra lá, né? Mas vem de lá, ó. Aham. Nós não. E o alto mar aqui é pra lá, assim? Aqui é tudo outro mar lá. Ah, pode crer. As lancas lá, ó, tudo indo pra balneário, de volta. Inclusive, outro cachadaço lá, tá ligado? Caixa é lá. Ah, é aqui as barquinhos que tá lá. É, não, na Ou é verdade mais é pra mais na frente? pesqueira. Ah, tá. Aqui nós tá vendo a ilha, na verdade. Entendi. É atrás Não, dessa ilha. lá é o cachadaço. E aqui é a Marina Pesqueira. Ah, é pertinho. Aqui é uma então. ilha gigante, ó. Aqui no meio, aqui. Ah. Aí contava mais cedo. Ah, então é bem pertinho então esse caixadaço daqui. O cachadaço é pertinho, dá 15 minutos com o mar. Bem isso. Ah, pode crer. Pode brincar também, tipo, virar o guidão assim pro lado e acelerar. Então, Vai. deixa eu. Acho que eu vou desligar aqui. Tem guarda ou não? Tem, guarda aqui. Porque a única preocupação é isso aqui.